Ok! Você tá aí? Deixa eu ver. Pedrinho! Não está? Pode isso? Pode, por quê? Deu um empate, galera! Olha, eu falo um, você fala outro então. Ok, fala. Primeiro você pode falar. Os caras te chutando aí. Um dos vencedores é Vando com a ponta dos dedos. E o segundo, Emicida, dedo na ferida. Aí, o momento é de comemoração, o momento é de festa. E a gente tá muito emocionado e muito feliz de ter vencido esse prêmio. A razão dessa música ter sido feita é pela desapropriação violenta que a polícia militar vem fazendo no estado de São Paulo, certo? Matando nosso povo e nossa cultura. Nesse momento que a gente tá festejando aqui, a polícia militar, não satisfeita com os 36 incêndios criminosos na cidade de São Paulo, está sitiando a favela do Moinho e pedindo os moradores de voltar para os seus barracos, certo, irmão? Infelizmente, o momento não é de festa. Mano, esse é seu. Parabéns. Alagoas! Depois de uma mensagem tão séria, só queria agradecer a todos os meus amigos, minha banda, Pedro Ivo, Camelo e Malu, que estavam comigo nessa canção. Valeu, ficou linda a bossa nova. Parabéns! Parabéns! Parabéns, TV!